Amor Fora das Grades, episódio 8. Corredor da Vergonha. Nossa. Que p***, Nicole? Ai, que merda. Me fala. Então é por isso que você não quer dar mim? Porque tá com esse f***. Ô, cara, calma aí, amigão. Eu sou o B. Calma aí, dog. Você sabe quem eu sou, mano? Não, eu não sei. Sou o homem dela, cara. Eu tava com ela há 5 minutos. Eu achei que ia vomitar, p***. Meu coração tava a mil. Qual que é, Nicole? Depois eu te explico. Tá falando sério? Depois eu te explico. Vou ali meter e já volto. Você acabou de conhecer a minha mãe, p***. Você olhou na cara da minha mãe e riu, p***. E agora tá fazendo isso comigo? Depois de tudo que eu fiz por você? Tá me tirando? Eu e a Nicole namorávamos antes dela ser presa. E a gente manteve contato durante todo esse tempo. Me devolve a p*** celular. Devolve o celular, Nicole. Não vai devolver? Então, fica com ele. Eu vou mandar desativar essa... Então, eu sabia de algumas coisas que ela fazia. Conversava com outros caras, mas eu não sabia exatamente até onde... rolava uma conexão emocional. E não vem me pedir silicone depois. Pede pra esse... pagar seu silicone. Que tal? Eu tô me sentindo mal. Oh, meu Deus! Ela se sentiu mal? Gente! Caramba! A última vez que eu transei com um homem foi com o meu ex. E eu nunca superei ele de verdade. Eu só queria ter certeza que eu tava tomando a decisão certa de ficar com o Daonte. Mas tá acontecendo aqui? Você é muito p*** na Nicole! Mas... Eu não acredito que isso tá acontecendo comigo. Eu nem sei o que pensar dessa m*** toda. Ele tava mesmo com ódio no olhar. Eu não sabia que ele tinha capacidade de ficar bravo pra valer. Tava na hora dele começar a agir desse jeito, em vez de me deixar fazer o que eu quisesse. Essa mulher é maluca! Ela tava testando a paciência dele. Eu vou infernizar ele até ele ficar maluco. E aí, quando ele ficar maluco, aí eu vou ter certeza. Ele é o cara certo. Ai, meu Deus. Pegou tudo, jogou no lixo e vai lá, né? Meter com ele. Eu posso ir com você? A gente pode ir pra algum lugar? Claro, vamos lá. Eu fiz de tudo por ela. Esse é o problema. Você fez até demais, tá ligado, meu mano da onde? Eu acho que tu não se ligou, mas tipo assim, tu tava sendo o maior otário que já pisou na Terra. Não tem nada que eu não faria por ela. Não tem nada aí que eu não faria pela Nicole. E ela virar as costas e fazer um negócio desses? Mas, cara! Meu Deus, que susto. Que pariu. Meu Deus. Eu achei que ia aparecer o Jair metendo. Eu não vejo a Lisa há vários dias, desde a noite que a gente jantou e foi parado pela polícia. Daí eu surtei e pedi pra ela ir embora. Ih, que exercício é esse, gente? Esse exercício aqui, ele é pra... Oi, bom dia. Oi, como você tá? Tô indo. Então é o seguinte, a gente investiu 8 meses nessa relação. E eu sei lá, eu só não quero que termine assim. Eu acho que tem muita coisa a ser dita. Se você estiver afim, eu também topo. Eu vou te mandar o nome e o endereço do hotel. Tá bom, amor. Te vejo daqui a pouco. Beleza. Tá bom, amor. Ai, eu te amo tanto. Cara, quanta gente otária nesse programa, papo reto. Eu tô quase sem dinheiro. Ah, entendi. Eu não sei o que eu vou fazer. Tô com poucas opções no momento. Uhum. Eu economizei 3.500 dólares enquanto eu tava presa. Mas a... Faz sentido, rapaziada. Grana tá pouca. E, sinceramente, eu tô com saudade do cara com quem eu falei por 8 meses. Sim. Sim. Com certeza. Oi. Oi. Fiquei surpreso de você ter me ligado. Achei que talvez a gente... É, eu achei que tinha acabado. No calor do momento, as coisas acontecem e vira uma loucura. Você simplesmente explode. Não tem... meio termo com você, não tem equilíbrio, você... Mano, na relação deles dois, são esquisitos, tá ligado? Eu acho até que eles se completam. É, 8 ou 80. Eu preciso controlar isso. Tipo, ele faz merda, aí ela faz merda, aí um fala merda, o outro fala merda, eles se completam, pô. Peço desculpa. Eu não gosto de ficar sozinho e tô com saudade de você, saudade do seu sorriso, das conversas. Eu tenho que seguir o meu coração. Tenho lugar nele pra você, se você quiser. Sem a Lisa, eu me sinto muito, muito sozinho. Eu a amo de verdade e quero muito fazer isso dar certo. A Lisa tá muito gatona, mané. Olha, eu acho que a gente tem que... Eu perdoaria ela também. Dar um passo de cada vez, sabe? Tem que ir aos poucos e ver o que acontece. Você quer tentar voltar lá pra casa e ver o que acontece? Eu tô disposta a tentar. Eu daria meus 500 mil dólares pra ela. A gente vai ter que fazer tudo diferente. Uhum.
Eu concordo. Seu cabelo tá lindo, como sempre. Tá lindo, tá mesmo. Eu sei. Ah, eles são bonitinhos. A gente tá visitando a minha família e o Doug ficou chateado que eu tava discutindo com a Crystal, a tia dele. Não, faz isso. Eu não quero conversar. Você vai falar comigo. Eu não quero. Eu acho que entendo totalmente o Doug, mas sabe, eu achei que essa seria uma... Ela tá igual um duende, mano, é bonitinho. Oportunidade ótima pro pai finalmente fazer alguma coisa depois de 11 anos. Eu te amo, filho. Dane-se! Na verdade, eu só quero tirar os dois desse lugar e voltar pra nossa casa. Eu só quero paz e amor. Ele não vai mudar. Só quero paz e amor? Ele já tá mentindo pra ela. Tá mentindo sobre o quê? Espera pra ver, Rachel. Vai vendo. Você tá vendo o Júnior de verdade. Você tem que manter o Douglas longe daqui, ou ele vai fazer Ele vai trair você. Ele vai fazer alguma coisa estúpida. Sério. Vem, filho. Por favor. Não. Ele quer falar com a Rachel e só com ela. Se ele começar a fazer vaza. Senão ele vai te levar junto. Como? Ele vai te usar. Ele não presta. O Júnior não presta. Eita, bicho. Que família boa, hein? Em 2 meses vai preso de novo. Cala a boca! Mas é... Cala a boca, puta. Não ela, né? Obviamente. Só um meme, tá bom, gente? Pelo amor de Deus, a gente tá no processo. Verdade, não é? É, tu vai ficar fora dessa vez? Ah, talvez não. Se alguém continuar me irritando, talvez eu volte a ser preso mesmo. Yeah? Mas isso não é problema seu, seu imbecil. Vai pra casa. Eu você sei. Já era. Eu te dou eu 60 sei. Dias. Eu 60 sei. 60 dias e você vai voltar pra prisão. Escuta o que eu digo. Passa num teste de drogas, vai... Ah, gente, é tão bom ver a família, churrascão de família no domingo. Amor, harmonia, paz, todo mundo se amando. Pô, que coisa linda. Douglas, entra no carro, vambora. Tô indo. Eu tô fora daqui! Foi bem intenso isso daqui. Você precisa relaxar. Eu nem sei quem você é agora. Você tem um temperamento muito forte. Caramba, cadê a criança? Eu acho que vocês esqueceram a criança. Eu acho que ela ficou lá. Com aquela... É, mas você fez isso com seu filho também, entendeu? Você tem que relaxar. Mas meu filho é um moleque f***. Eu sei, mas isso não significa que ele é sempre f***. Entendeu? Ah, ele tá ali. Ah, ele tá ali. Um menino sensível. Ele não quer ver ninguém bravo com você. Ele não quer que ninguém te... O moleque tá literalmente na frente dele, tá ligado? Na verdade, não na frente, né? Não literalmente na frente. Tá atrás dele. E ele falando como se o moleque não estivesse ali. Cadê o pai gentil e otimista que eu achei que eu tinha? Ele é, ele é. Ele não é. Doug. Eu sabia que você era rígido. Eu não sabia que você gritava com a própria família. Você disse que não precisava deles. Mas eu não preciso deles. Mas eu preciso! Quer dizer, não, assim, tá bom! O amor que eu tenho pelo Doug é infinito e incondicional. Editaram ele! Mano, esse moleque, ele não tava ali. Essa porra é CGI, mano. Mas eu tenho que jogar real pra ele. Eu não vou tratar ele que nem um bebê, porque não dá. Você não gosta jeito do jeito comigo. Que eu gritei com você, nem do jeito que eu agi. Mas eu não gostei nem Seu um pai pouco te ama. Do jeito que você falou comigo. A gente vai superar isso, tá bom? Ele é muito diferente do que eu esperava. A dublagem do moleque. Ele é muito diferente do que eu esperava. É, eu concordo. Ai, meu Deus. Não ironicamente. Não contei pra mim. Quando eu cheguei na casa de reabilitação, eu recebi uma mensagem da minha ex-namorada dizendo que ela tem certeza que o filho dela de 18 anos é meu. E eu não sei como contar isso pra Nissa. Isso tá me incomodando, cara. Eu falei que esse cara tinha um boneco perdido no mundo. Eu sabia. Eu sabia que era um boneco. Cara, sempre é um boneco. Eu fui preso um dia antes de o bebê nascer. Cara. Eu liguei pra saber dela e do bebê e a mãe dela atendeu o telefone e disse que o filho não era meu. Ela vai querer que você seja sincero com ela nesse tipo de situação, sabe? Então, quando eu tava na casa de reabilitação, eu recebi o exame de DNA e ele é meu. Puta que pariu, ele tem mesmo um boneco. Eu quero contar pra ela, tá ligado? Eu quero ser sincero com ela. Eu só não sei como fazer isso sem magoá-la. Diz que precisa falar com ela, entende? Ih, lá vem. Por favor, não fala nada pra ela. Deixa que eu conto. Eu decidi contar pro Caio pra ver se eu posso confiar nele. Se ele vai contar pra Anissa ou não. Se o Caio contar pra Anissa, eu vou saber que ele não vai fazer parte da minha vida e da Anissa. Do que vocês estavam falando? Sexo. Sobre a gente estava falando de você. Por quê? O que você estava falando de mim? Amor, se a gente quisesse que você soubesse, a gente falava na sua frente. Que maldade dizer isso, eita! Olha, se o Jeff não contar pra Anissa o segredo dele, eu mesmo vou ter que contar pra ela. Ele está te testando, filhão. Ele está te testando, não faz E ela não. merece saber. Que bom que a gente não quebrou a cama, hein? Eles fizeram sexo. Nossa, tá um cheiro de sexo aqui. Foi o melhor sexo que eu já fiz em toda a minha vida. Eu gosto dele. É que, tipo, o único problema deles até agora é que ele é muito carente, tá ligado? Mas eu acho que com o tempo vai ficar mais de boa. Porque, tipo, se pá, ela é carente porque ele tava preso, né? E a minha avó? Ela quer vir aqui trazer comida.
Eu acho que ela quer conferir se eu não coloquei nenhuma coleira em você. É, tá vendo? Tipo, pô, o problema dele é a avó dele? Pô, tá muito suave. Eles são o casal mais boa até agora, pô. Eu gosto dele. Eu acho que ela me julga muito como se eu fosse uma mulher querendo tirar proveito do neto dela. A minha avó, ela é muito... Ela me trata de um certo jeito porque eu fui o primeiro neto dela. Eu acho que ela se preocupa muito comigo. Ele não é um fofo? Que hora sua avó chega? Eu ainda não sei. Bom, acho que eu preciso me arrumar um pouco. Ele é bonitinho, vai. E os seus pais, quando é que eles vão vir aqui? Ah, maneiro. Eu acho que a gente podia convidar a sua família primeiro. Sei lá, eles não te veem há muito tempo, né? E juntar as duas famílias vai ser meio tenso agora. É alguém que pode falar mesmo. Eles vão querer conversar com você? A minha família quer muito conversar com você. Nós queremos que você fique com alguém que tenha ficha limpa. Uma pessoa que seja produtiva. Ele tá... A minha família te adora. Minha família tá doida pra conhecer vocês. Animado pra conhecer vocês. Bom, que fique claro que eu não tô pronta pra conhecer ele. É que eu ainda preciso contar pra eles que você saiu da prisão. Eles ainda não sabem. Não contou pra eles? Não. Tá me escondendo? Eu não tô te escondendo. Tem certeza? Eu quero contar no meu tempo. Tá, e quando eles vão saber? Na hora certa. E nunca. Quando é a hora certa pra você? Um dia. Olha, eu vou falar a verdade. É que quando eu contei pra eles sobre você, a minha mãe disse que você não podia morar comigo. E eu falei pra ela que você não ia morar. Você falou pra sua mãe que eu não ia morar. Não, mas eu queria muito entender. Tipo, a minha mãe falou que você não podia morar comigo. Quantos anos você tem, filha? Pô, papo reto. É, eu falei pros meus pais que você ia morar com os seus pais. Então eu menti. Você disse que eu vou ser parte da sua vida, parte da sua família. Então eles devem saber de tudo que rola com a gente. Vamos nos acomodar e deixar tudo calmo. Pô, esses programas gringos são sempre assim. Os caras com 50 anos. Ai, minha mãe não me deixa, eu sei com você. Esse pode ser um dos motivos da nossa relação não dar certo. Não, ó, não vem criar problema que não existe não, tá bom? Eu acabei de falar que vocês não tinham problema nenhum. Não começa a inventar problema agora, não. Os 14 dias de quarentena obrigatória do Josh estão acabando. E a gente só transou umas 3 vezes. Eu sou bonita. Eu sou incrível. Eles são uma máquina, mané. 3 vezes em 12 dias? Eu nem sabia que dava pra transar tudo isso. Ele faz eu me sentir insegura, como se ele não sentisse atração por mim. Só não tô afim. O que você quer que eu faça? Compareça. Eu não consigo mais comparecer. Toma um remedinho, filhão. O cara tá broxa, mané. Tem nem 40 anos, tá broxa já. Cheguei naquela idade. Já vou fazer 30 no mês que vem. Porra! E já tá broxa? O cara tá broxa aos 29, filhão. Sei lá, miojo deve broxar. Esse pozinho que bota no miojo deve dar alguma coisa que broxa mais cedo. Fica conversando com seu amigo rindo que nem uma mocinha. Porque não pode rir e se divertir com a sua... Que nem uma mocinha? Hã? Esposa. Isso aqui dá algum cancelamento? Machista, isso é machismo, né? Machismo e homofobia. Você vai ser cancelada, filhona. Tá. Você age como se eu não pudesse ter amigos. Eu fiquei preso por 11 anos, então... Não sei, não gosto desse casal. Sei lá, casal meio paia, tá ligado? Eu acho que eles são o pior casal. É porque, tipo, o da ontem e a outra lá que eu esqueci o nome dela, tipo, pelo menos tem emoção. Tem alguma emoção, tá ligado? Esse casal aqui, pai, paioso. Dica aqui, ó. Nice dick pro editor do programa. Não bota mais eles dois na tela, não. É que dá uma broxada, né? Cai um pouco a audiência. Bota mais não. Você é diferente de qualquer pessoa que eu já conheci. E talvez seja isso que me chama a atenção. Eu não sou uma pessoa muito carinhosa. Nunca fui assim. Eu sei. Você... Agora eu sei. Moleque, é literalmente o Bolsonaro e a Michelle, mano. Isso. Você quer... ficar abraçando e beijando o tempo todo, isso é novidade pra mim. Tem muitas coisas na sua vida que são muito confusas pra mim. E eu tô aprendendo a entender agora de onde você veio, o seu mundo. Eu quero que ela veja que eu quero muito ela de volta e que eu cometi um grande erro. Moleque, dá até nervoso quando ele fala. Como é que é o nome disso aqui? Olha o tamanho. Parece que vai rasgar a garganta dele. Vou acender a churrasqueira. Se você quiser começar a preparar as coisas... Tá bom, eu posso ajudar. Eu não me importaria, já que nós dois vamos comer. Na prisão eu não cozinhava. Tinha gente lá que fazia toda a comida. A última vez que eu fui presa, tinha uma menina que ficou com raiva das amigas. Ela colocou merda nos brownies e deu pra elas comerem. Pô, tá aí. Ó, oh, tá aí. Tem que ficar de olho no que elas fazem. Ela sabe de alguma coisa? Foi você? Não. Mas caso isso não seja um crime, eu faria.
Você não comeu Não, eu não comi Não tinha ido pra solitária. Você fica bem de joelhos. Aproveita enquanto pode. Eles são cheios de paradinha, mano. Acho que eu não sou muito carinhosa como algumas pessoas são, porque eu fui criada desse jeito. Não demonstravam amor pra mim e nem me deram carinho durante a minha vida e os meus casamentos. Eu acho que o Stan aceita o que eu tenho pra oferecer. Eu tenho um champanhe especial, só pra nós dois. Olha, eu acho que eu nunca bebi champanhe. Você não tava com fome? Ai, eu tô cheio. Eu acho que você tá querendo terminar logo pra fazer outra coisa. Comer a sobremesa, né? Old! Que outra coisa será? Fico muito agradecida pelo jantar com o filé, porque mostra que ele se importa comigo. São atitudes, sabe? Eu gosto de atitudes. Aí, eu gosto dele. Eu gosto dele. A gente podia dar uma volta no lago. No lago? Não? Eu tô precisando aliviar o estresse. Eita, bicho! É sexo mesmo! É sexo, e o que você tem, Matt? Vamos lá pra baixo. Que tá? O porão do Stan é o que eu chamo de masmorra, sabe? É sexo! Lá, que fica a camisa de força que eu gosto de prender ele. É isso que a gente faz. Tá pronto pra passar um tempo lá na masmorra? É, eu tô pronto, eu já tô indo. Se eu vou dormir na masmorra, não preciso dormir no sofá. Você gosta da masmorra? É, a Lisa é profissional dentro do quarto. Aparentemente, ele é imbrochável mesmo, né? Tá pronto? Tá pronto pra vestir isso aqui? Sua doida. Oi, amor. Oi, amor. Essa é a Penny. Penny, esse Oi, é o Penny. Jack. Oi, Jack. O nome dele é Penny. E já trabalhou antes? Não. O Jeff nunca nem fez compras. Uau, é uma mudança grande, né? E ele quer uma calça de grife. Sabe, meu plano é conseguir um emprego e economizar cada centavo pra arrumar os meus dentes. Oi, aqui é o Doug. Oi? Acabou a bateria e eu tô sem luz em casa, mas eu liguei no carro. Eu comprei uma daquelas carregadoras e eu tô sentado aqui na frente de casa carregando. Tá bom, então deixa o carro ligado, senão acaba a bateria. Beleza, tá ligado sim, valeu. Não faz nem sentido. Faz nem sentido se tinha acabar a luz. O Doug ficou muito alterado. Eu tô começando... Quem é esse? Ah lá, tão inventando personagem já. Que é isso? Tentando me preocupar que a vida com o Doug vai ser sempre muito dramática. Ah, era o Doug! Pô, mas é que também ele tava disfarçado, né? Tô muito preocupada com o jeito que você se comunica com seu filho. Eu e o Doug ainda temos muito que aprender um sobre o outro. Todos nós. A minha natureza é agressiva. Uhum. Eu exijo respeito. O meu pai era assim. Quando um adulto fala... Você escuta. Mas você precisa quebrar esse ciclo. Se você continuar a falar... Esse é o jeito que eu fui criado. O cara foi preso 10 vezes. E eu tenho certeza que esse é um ótimo jeito. Eu fui criado assim e eu tô ótimo. Vai destruir ele. Pra sempre. Por acaso você ouviu ele mandar ontem? Sim, mas ele tava bem... Ah, é. Então por isso pode, né? Eu também tava com Eu não tô raiva. Dizendo que foi eu certo. Tava... Fui pra prisão. Isso justifica pique, pra você? Entender. Eu fico com raiva e dou um murro no vizinho? Justifica? Não, mas você ainda pode ouvir, quem sabe... Não dá pra ouvir se ele mandar eu me f***. Isso é falando. Se de mandar o pai ou a mãe se fuder, é complicado pra caralho. Ele tá se safando de muita coisa há muito tempo. É, a culpa é minha, eu não tava aqui. Mas se tem uma coisa que vai rolar aqui, é que ele vai me respeitar. O Doug trata o filho dele que nem um detento. E não é desse jeito que se fala com um menino de 12 anos que nunca teve o pai por perto e que não tem uma mãe. O Naruto não mandava ninguém se fuder. Não, só comentando. Eu acho importante a gente fazer algum tipo de terapia em família, porque o que tá rolando aqui não tá dando certo. Uhum. Me mandaram pro psicólogo no 3º ano. Uhum. Eu enrolei a psicóloga, ela me mandou pro supervisor dela. E eu enganei ela e me dispensou. Me mandou de volta pra minha mãe com um frasco de Ritalina. Que eu nunca tomei. Não precisava de terapia, precisava dos meus pais. Eu tinha que ter passado mais tempo com eles, eu precisava de atenção, eu precisava... Eu fui amado, só não fui visto. Ter outra pessoa na mesma sala intermediando, direcionando, observando a gente e dizendo: ei, eu entendo sua posição, mas talvez você devesse falar as coisas de outro então jeito. Então pra que serve a minha esposa? Mas você não me escuta. Claro que escuto. Não escuta. E você acha que eu vou dar ouvido pra um outro... bem pago? Se eu não escuto a mulher que me dá tudo que eu quero, até parece que eu vou escutar outra pessoa. Porra, podia ter falado da mulher que eu amo, né? A mulher que me dá tudo que eu quero suou um pouco estranho, Dog. Você não vai me dar um ultimato. Não é assim que funciona. A gente vai se comunicar melhor, tudo vai melhorar, mas não vem com ultimato. A gente pretende ter um filho. Ele quis dizer amor, assim, ele se confundiu, né? Não vem me dar ultimato por causa da bebê. Eu te amo, mas se comunica melhor ou vaza dessa
Com quem que você tá falando? Você não pode esperar que eu vá acordar diferente um belo dia. Eu acho que essa conversa acabou. É, Doug. Eu acho que ela te deu um ultimato, mané. A gente ainda podia estar deitado, de boa. Eu não vou dizer não pra minha família. Eles querem me ver, p***. Eu fiquei um tempão longe. Mas eu queria te ver. E você vai me ver todo dia. Bom, no momento, a gente tá vendo a sua avó todo dia. Ela é muito chata, pô. Ele tava preso, tá ligado? A família dele também quer ver o cara. Ela tá sendo muito chata. Papo reto. Britney ficou agitadona. Ela não curtiu muito a ideia. Mas a última vez que eu passei um tempo com a minha avó, eu ainda tava livre. Fui há três anos e meio. Ray, a sua avó chegou. Ela trouxe umas roupas aí. Ela trouxe roupas? Meu Deus, ela acha que eu tô te deixando pelado aqui, né? Quem me dera, tivesse a avó do Breno pra trazer almoço pra gente. Caralho, beijar essa mulher. Eu sei que é cedo, mas imagino que tudo bem, né? Ah, claro. Olha só, você trouxe umas camisetas. É, eu sei, você engordou um pouco, então. E ela cozinha bem? Uhum, sim, ela cozinha bem. Ah, ela é boa no cozinho? É, então tá legal. Pelo visto, você tem uma boa mulher do seu lado. Ela é ótima. Eu vou ser sincera, eu vai vou ficar todo de dia? Olho. Não é pra tanto. É, todo dia é paia também, né? Senhora, todo dia é muita coisa também. Vamos saber separar os bagulho, que aí é complicado também. Mas se for todo dia levando um almoço, eu acho que... Não, eu aceitaria sim. Sua mãe deve ser uma mulher maravilhosa. O que você achou dela? A vovó já veio com a torta de climão, filhão. Eu ainda não conheci. Você não conhece ela? Por que ele ainda não conheceu? Eu tô esperando a hora certa, entende? Ele acabou de sair da casa de reabilitação. Eu ainda não contei pros meus pais que ele vai ficar aqui, então eles não sabem que ele tá morando aqui. E você tem vergonha dele? Pô, tentando me esconder. Agora tá a avó e ele contra ela na mesa, mané. Que almoço em família maravilhoso. Eu tô tentando dar pra ele uma chance de se estabelecer melhor. Não significa que no dia que ele sai da casa de reabilitação, meus pais precisam estar aqui. Eu acho que a minha avó não ficou feliz com esse relacionamento, sabendo que eu fui basicamente mantido em segredo. Ela só tá pensando no que é melhor pra mim. Então, vai demorar quanto tempo pra você assumir ele? Eu não quero que julguem ele. Eu não quero que ele se magoe. Então a responsabilidade é sua. Eles sabem que ele existe, só não sabem que ele tá aqui. Ah, tá. Na cabeça deles, o Ray não tá agregando nada na minha vida. É, são muitos lados, né? Mas eu acho que ela tá tratando muito ele igual uma criança. Eu acho que a vovó tá tratando muito ele como se ele tivesse 5 anos de idade. Sei que ele não é nenhum bebê, mas ele é o meu bebê. Uhum. E se em algum momento você não se sentir à vontade aqui... É que tipo assim, a minha avó ia fazer a mesma coisa, tá ligado? Eu tô aqui, tipo, eu tô julgando esta senhora, tá? Mas a minha avó ia fazer a mesma coisa. Exatamente a mesma coisa. Você pode entrar em contato comigo. Pode me deixar. Liga e a gente dá um jeito. Eu sei que a sua casa tá sempre aberta. Sempre. Só tem o porém de que minha avó tá morta, né? Aí às vezes é bom pesar o clima do nada, né? É. Ai, foi bom te ver. Tá, foi bom te ver também. Ela falou, foi bom meter? Brincadeira. Eu vi a Nicole no carro do Zack e eu tô chegando no meu limite. Eu não queria que aquilo acontecesse. Você não queria que o Zack viesse aqui? Eu não queria que o Daonte estivesse me stalkeando na rua, causando um cão. Eu queria que ele viesse. Eu não queria que o Daonte descobrisse. Ele é seu ex. Você transava com ele. Não tá certo você se encontrar com ele depois de conhecer a mãe do cara. Qual é o seu problema? O musculacho da mãe, mané. O Zack e eu transamos. Nossa! Não acredito, quem diria? Quando o Zack veio me buscar, foi na inocência. Mas daí, o Daonte me irritou e eu pensei... Ah, f***, né? Já que ele me irritou, eu vou transar com o Zack mesmo, já deu... Ela olha pra câmera e fala assim, eu sou safada. Ai, que maluquice. Se você não quer ficar com ele, diz pra ele que não quer estar com ele. Você não pode tratar as pessoas que nem... Foi mal. Mano, essa garota lá age como se ela tivesse, tipo, 14 anos, tá ligado? Ai, não sabia que não podia ter 5 maridos. Ai, que saco. Eu acho que ela não entende direito o que significa se importar com as pessoas. Aquele homem é doido por você. E por mais que você ache ele meio esquisito e tal, o fato dele só ter gritado um pouquinho... Eu acho que ela é... Mas eu não tenho certeza. Inho, na verdade, me impressionou. Eu acho que você tem que pedir desculpa pro Daonte. Eu sei. Não foi justo com ele. Pensa em como ele deve estar mal. Ele achou que você amava ele também. Pior que o Daonte volta, mano. Esse é meu maior medo. Pô, ele não vai fazer isso comigo. Daonte, pô, olha nos meus olhos. Tu não vai fazer isso comigo, né? E se tu fizer isso comigo, eu vou chorar. Tô me sentindo mal pelas minhas ações. Nossa!
Caraca! Fala, mano, como assim transar com um ex? Tipo, mano, não pode? Magoa? Não, não acredito. Eu não acho que errei tanto assim, porque o Daúncio fica me deixando desconfortável. Ah, eu não sei se eu errei tanto assim. Tipo, ele fica me deixando desconfortável pra gente fazer sexo. E, mano, sei lá, eu fui lá e fiz sexo com meu ex. Eu não sei se eu errei tanto assim. Falando de sexo, me pressionando, daí isso acaba me afastando. Eu amo o Zeke como eu sempre amei. E, sei lá, eu não me importaria de passar um tempo com ele. Até onde eu sei, era com a tia que você tava conversando. Então, eu troco mensagem com a tia. Ela é... é que eu sou... Aí eu tô falando com os dois. Porque eu também sinto alguma coisa por ela. Querida, você tem que decidir com quem você quer ficar. O amor era mais simples na prisão, porque não tinha muitas opções. Eu só preciso, sei lá, pensar. Eu te amo. Também te amo, mas tô decepcionada. Isso aí. Isso aí. Tem que jogar na cara. Ela não entende. Essa noite ela vai sair com a outra. Ela entendeu, gente. Ela entendeu que ela não pode sair com o Zeke. Então essa noite ela vai sair com a tia. Ela ama tanto o Daonte que ela tá transando primeiro com outras pessoas pra poder treinar pra quando chegar nele não decepcionar. Isso não é amor?